Assim que a bola chega, você vai... Ah, sim! Agora, domina, foi. Vem, vermelho, sai do meio, vermelho. Sai do meio, vermelho. Sai do meio, vermelho. Não pode, não pode. Domina. Bola, bola. Deixa ela bater. Deixa ela bate, sai. Vai jogar. Boa, Pedro, vai embora, Pedro. Vai embora, Pedro. Vai embora. Aí. Aí. Velocidade, quem tá por dentro da área, Pedro? Veja a bola, Bruno. Vai. Combina, tira do goleiro, Pedro. Agora, 1-1, hein? Agora. Vem embora. Vai ficar pra pegar. Leva pra cima do goleiro. 2-1 amarelo, joga. Agora, Felipe. Domina tudo. Aí, agora, quem tá com vermelho é o ele lá. Abre no azul. Aí eu agarro. Bora, Pedrinho. Bora. Vai, Guilherme. Deu tempo agora. 2-2. Bora, tem goleiro aqui. Filho, bota a bola no pé. Bola do vermelho. Olha, só perto de você, olha. Vai testando. Agora, aperta o Ria. Aperta ele. Aí, moleque. Boa, Pedro. Já dá no seu goleiro, Pedro. Abre lá, Felipe. Baixa no fundo. Parou. Ficar no fundo. Parou. Essa palavra tem que ser. Passa no fundo. Então você entendeu, então foi no fundo. Vai. Troca de posição. Já troquei. Pra você encontrar. Beleza. Agora, bate. Bora, ele vai abrir pra você. Ele tem um de vocês dois. Agora, vem aberto. Fecha, Pedro. Vai embora. Uou. Treinador, já tá na porta. Eu não posso ir. Felipe, você fez o gol, você tem que abrir. Joga, domina, vira o corpo. E vai embora. Ó, papo. Vem embora, papo. Vai embora. Pablo, abre lá, papo. Vermelho. Tá bem que você tá. Você vai jogar.
tá aberto. Joga no posição, vocês estão tudo fechado. Tá tudo fechado. Abriu, vai, recebe a bola, vai jogar.